Conheça os namorados dos atores de Renascer. Você vai se surpreender. Juan Paiva. Na vida fora da ficção, o ator vive uma relação de 10 anos com Luana Souza. Juliana Paz. Por trás das câmeras, a atriz é casada desde 2011 com o empresário Dudu Batista. Irandir Santos. O ator da Globo vive um casamento de 15 anos com Roberto Efrem Filho. Sophie Charlotte. Fora das telas, a renomada atriz é casada desde 2015 com o ator Daniel Oliveira. Rodrigo Simas. Na vida real, o José Venâncio de Renascer se relaciona com Agatha Moreira desde 2018. Samantha Jones. Na vida fora da ficção, ela namora também a atriz Manu Morelli. Vladimir Brichta. Fora das telas, o ator vive um relacionamento com a atriz Adriana Esteves desde 2004. Marcos Palmeira. Por trás das câmeras, o ator é casado há 8 anos com Gabriela Gastal.